Bola pela esquerda, chegada do Marcelo Oliveira, boa bola para o Flavinho. Flavinho vai embora para dentro da área, fez o corte, invadiu, grande jogada, vem o goleiro, a batida na trave! Que jogada do Flavinho, deu um tapinha na bola, a bola pegou no travessão. Carlos Eduardo volta no Éder, tem o Flavinho se deslocando, grande bola para ele, vem Marcos, a batida! Ele se intromete no meio dos zagueiros. Ele chegou antes do Marcos, né? Bateu forte, bateu tirando do goleiro. Muito bonita a jogada da equipe do Barueri. A conclusão do Flavinho também precisa. O Flavinho teve a frieza necessária para tirar do Marcos. Marcio Careca vira o jogo para a direita e gira bem para o Flavinho. Ia fazer um golaço na Arena Barueri. Se ele faz, o torcedor tem que sair do estádio, pagar o ingresso novamente. Você viu, do jeito que ela veio, meu amigo, que pancada do Flavinho. Aí o Marcos Pimentel, jogador do time do Barueri, dá a primeira arrancada. Tentou a tabela com o Flavinho, recebeu de volta, botou na frente, já chega com velocidade, cruzamento para a área, olha a chegada do Márcio Careca. Flavinho do Barueri. Depois do toque do Márcio, ela toca no chão, sobe. Flavinho testa firme pro fundo do gol. Nem 30 segundos de jogo em Barueri. O time da casa abre o placar. Flavinho, camisa 11. Mérito do Flavinho, que acompanhou e acreditou no lance até o final. Para ficar com ela pelo time do Barueri, mas não dá saída. Agora o time do Corinthians aqui não está deixando o Barueri criar jogadas, mas errou o Moradei. Então dá a oportunidade para o Flavinho arrancar. Olhou para o Vabaiano, posição legal, olha a chance do gol. Linda jogada outra vez do Flavinho. Arrancada, o passe preciso, perfeito. René fica com a bola. Daqui a pouquinho você vê os dois gols do Cruzeiro, do Kleber e do Diego Renan. O Cruzeiro vai ganhando do Santo André por 2-0. Flavinho puxa para o meio, acredita na jogada individual. Mais um drible, Flavinho bateu para o gol! Que lance perigoso! Driblou, acreditou na jogada individual, cortou para o meio, cortou para a direita. Passou muito perto. Aí o Sport sai jogando e errado. Erra ali o passe o César. Bola vem para a área para o Valbaiano. No! O Flavinho recuperou. Girou para a área. A bola com muita categoria do Flavinho. Do you ever feel like breaking down? Do you ever feel out of place? Like somehow you just don't belong and no one.
When you're down, you feel like you've been pushed around. To be on the edge, you break it down, and no one's there to save you. Now you don't know what it's like. To be hurt, to feel lost, to be left out in the dark, to be kicked when you're down, to feel like you've been pushed around. Welcome to my life. Everton, Flavinho, que giro de corpo, escapou bem do Hernando. E tem cartão agora para o 4 do Goiás. Bela jogada do Flavinho. Ele é um jogador chave para a equipe do Barueri, pela movimentação, pela rapidez. Flavinho é um jogador que as coisas acontecem no time do Barueri. Vem carregando. Achou bem o Flavinho, tem liberdade, bateu cruzado na trave e a bola vai para fora. Diretamente no gramado, por ele continuaria em campo, mas sente dores, está sendo poupado, por isso ficou no vestiário. Olha a arrancada do Flavinho lá pela direita. Tem o Pedrão pedindo ali no meio, boa bola para ele. Vai chegando ali na frente da área, Douglas tentou a tabelinha, o passe não saiu bom. Agora segurou o Eduardo Ramos, mas levou a vantagem por ali o Flavinho, vai arrancando aqui pela direita. Passou bonito e aí tomou a pernada do Eduardo Ramos. Coisa feia, hein? Olha o Marcos Assunção. Lançamento longo. E é quem é? Sempre o Flavinho, hein? Churiçando ali a defesa. Ele vai para cima do Danilo. Pedalou. Trouxe para o pé direito.